Novela Teresa, do SBT, divulgasao, Televisa, M exhibisao nas tardes do SBT. A reprise da novela Teresa terá uma novidade para os fãs do folletín mexicano. De acordo con chamadas que foram exhibidas na programação da emisora no início de sua exibição, a trama contará com um final alternativo. Se a promessa feita na chamada se concretizar, o SBT levará ao ar um final diferente do exibido na primeira vez que a novela Teresa foi transmitida na TV brasileira. Contudo, ainda não foi decidido qual dos finais da trama irá ao ar. A novela Teresa conta com três finais. Um deles foi exibido tanto no México quanto no Brasil. Neste final, Teresa se redime dos seus erros e acaba terminando a trama ao lado de Arthur, Sebastián Rulli. Este final foi exhibido na primeira vez que a novela Teresa foi ao ar no SBT, entre 2015 e 2016. Há ainda outros dois finais alternativos e o SBT promete passar um deles nessa atual reprise. Na TV mexicana, os dois finais alternativos foram exibidos no programa, Hoy. As cenas também foram disponibilizadas no DVD oficial da novela, que traz um compacto da trama. Num dos finais alternativos da novela Teresa, a protagonista decide recomeçar a vida. E para ela, recomeçar a vida significa procurar um novo rapaz rico para ficar ao seu lado. Asista, já no segundo final alternativo, Teresa é assassinada por Fernando. Confira, Teresa, exhibida de segunda a sexta, após o casos de família, nos fins de tarde do SBT. Resumo da novela Teresa para saber o que acontecerá nos próximos capítulos da novela Teresa no SBT, fique ligado nos nosos resumos. Acompañe os resumos semanais de Teresa e os resumos diarios da novela estrelada por Angelique Boyer. Confira también esta publicación especial con más 7 mortes más marcantes da novela Teresa.